Olá, muito bom dia para você. Agora são 9 horas e 58 minutos. O Boletim Tempo desta sexta-feira começa agora. Nessa madrugada, mais de 160 presos que estavam provisoriamente na cadeia pública Raimundo Vidal Pessoa foram transferidos para uma nova unidade prisional, o CDP-2, no quilômetro 8 da BR-174. Juscelio Paiva traz as informações. Bom dia, a transferência ocorreu durante a madrugada, mas agora pela manhã a movimentação ainda era intensa aqui na frente da cadeia pública Raimundo Vidal Pessoa, no centro da capital, viaturas da Polícia Militar e também um caminhão baú que ainda aguardava a retirada dos pertences dos presos. Ao todo, 162 detentos foram transferidos daqui da cadeia pública Raimundo Vidal Pessoa para o Centro de Detenção Provisória Masculino 2. É um presídio ainda em construção no quilômetro 8 da BR-174, porém, que vai abrigar agora os presos que estavam aqui desde o massacre do dia 1º de janeiro deste ano. Eram presos ameaçados de morte por facções criminosas aqui da capital. A transferência atende a uma determinação da justiça. Vale lembrar que a cadeia pública Raimundo Vidal Pessoa, ela tinha sido desativada desde o ano passado, por determinação da justiça, e voltou a abrigar presos em janeiro deste ano, por conta do massacre lá no Compage, que terminou com a morte aí de 56 detentos. Alguns familiares ainda estiveram aqui pela manhã, muitos foram pegos de surpresa, porque a Secretaria de Administração Penitenciária tinha informado que a transferência ocorreria somente no dia 15 deste mês, na próxima segunda-feira, porém adiantou a transferência por motivos de segurança, segundo a SEAP. Ontem mesmo, três detentos tentaram fugir aqui da Raimundo Vidal Pessoa, eles cerraram algumas grades, mas foram pegos ainda no pátio aqui da cadeia. Agora pela manhã, a SEAP deve realizar uma coletiva para falar sobre essa transferência. Mais informações daqui a pouquinho na programação do Agora, a partir das 10h50, e a cobertura completa sobre a transferência dos mais de 100 detentos da cadeia pública Raimundo Vidal Pessoa a partir das 6h15 da noite no Jornal em Tempo. Eu volto com você ao estúdio. Obrigada, Juscelio Paiva. A Polícia Civil já identificou os suspeitos de terem matado a tiros o cantor Melvino de Jesus Júnior, da banda Júnior e Banda, no município de Codajás, a 200 quilômetros de Manaus. Há indícios de que o crime possa ter sido encomendado. A informação foi confirmada pelo secretário de Segurança Pública do Amazonas, Sérgio Fontes. Os suspeitos ainda não foram apresentados pela polícia e as equipes da Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros investigam o caso. E pela manhã, uma colisão entre um ônibus e uma moto deixou um homem morto. O acidente congestionou o trânsito na Avenida Coronel Teixeira, na Ponta Negra. A repórter Priscila Mello tem as informações. É isso mesmo, segundo as testemunhas, o acidente foi por volta das 5h40 da manhã. A vítima foi identificada como Tiago Souza, ele tinha 22 anos. Segundo os amigos do trabalho, ele era vigilante e estava voltando do trabalho. A perícia criminal disse que conversou com a SMTU e a entrada de ônibus nesta rua é regular. O ônibus e a moto vinham na mesma faixa. Pelo que o motorista falou, né? Ele disse que ele vinha fazer a curva e o Thiago vinha na mesma direção dele, na mesma faixa. Aí o Thiago, sem perceber, não sei, né, bateu de frente com o ônibus, na porta, né, de cabeça, na porta do ônibus, depois no muro aqui. Né. Os familiares da vítima vieram ao local para conversar com a perícia para saber o que de fato aconteceu. Priscila Mello para o Boletim em Tempo. Obrigada, Priscila. Passageiro reage a assalto e é esfaqueado no Tarumã, zona oeste de Manaus. E na zona centro-sul, a polícia apreende cerca de 55 quilos de pasta base de cocaína. É o que você vê agora no nosso resumo de notícias. Uma semana depois da prisão de 4 homens por tráfico em um condomínio de luxo no Parque das Laranjeiras, Zona Sul, policiais civis do Departamento de Investigação sobre Narcóticos apreenderam cerca de 55 quilos de pasta base de cocaína. A droga pertence a Pedro Paulo Militão Garcia, o Paulinho paraibano, preso na última sexta-feira, quando tentava entregar um carregamento de skunk a dois fuzileiros navais. As investigações levaram a polícia até um novo carregamento de entorpecentes. O material estava em uma picape estacionada em frente ao local onde Paulinho foi preso.
E na noite desta quinta-feira, um passageiro da linha 126 reagiu a um assalto e acabou esfaqueado por um dos bandidos. O crime foi no Tarumã, zona oeste da capital. De acordo com os passageiros, três homens entraram no ônibus e sentaram em diversas partes do veículo. Alguns minutos mais tarde, anunciaram o assalto. Um dos bandidos rendeu o motorista com uma arma de fogo caseira, enquanto os comparsas, armados com facas, recolhiam os objetos dos passageiros e a renda do coletivo. Ao passar por uma barreira policial, o motorista derrubou os cones para chamar a atenção dos PMs. Os passageiros perceberam e um deles reagiu, mas acabou levando um soco dos bandidos e foi esfaqueado nas costas. O trio fugiu por um matagal ao lado do cemitério Parque Tarumã. O corpo de um homem ainda não identificado foi encontrado nesta quinta-feira na Avenida Danilo Areosa, no Distrito Industrial 1, Zona Sul. Segundo a polícia, trabalhadores ouviram os tiros e acionaram a PM. A vítima foi executada com pelo menos 12 tiros. O caso deve ser investigado pela Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros. E uma reunião realizada em Brasília entre TRE e TSE decidiu os detalhes para a eleição suplementar a governo aqui no estado. As transferências de títulos eleitorais devem ser feitas até 6 de junho. Já o prazo para o lançamento das pré-candidaturas encerra no dia 19 desse mês. A reunião serviu para ajustar os detalhes da eleição suplementar. O primeiro turno vai ser no dia 6 de agosto e o segundo, caso necessário, no dia 27. Ainda depende da aprovação da minuta de resolução pelo Pleno para que nós possamos divulgar de forma oficial essas datas. Ainda durante a reunião em Brasília, o TRE pediu um valor de 18,5 milhões para realizar a eleição suplementar aqui no estado do Amazonas. O valor foi aceito pelo TSE. Além disso, o Tribunal Regional Eleitoral pediu reforço na segurança e apoio técnico para a realização do pleito. Pedimos apoio das Forças Armadas, que aí já vem do convênio deles com o Ministério da Defesa. Pedimos apoio também de servidores da Justiça Eleitoral vinda do TSE ou de outros tribunais para ajudar na força de trabalho durante o pleito. E tudo que nós pedimos, né, pleiteamos, foi concedido de forma íntegra. Em relação aos eleitores, o período para resolver transferências de títulos termina dia 6 de junho. Já o prazo para o lançamento das pré-candidaturas deve ir até o dia 19 desse mês. A data vai ser confirmada amanhã com a aprovação da resolução pelo Pleno do TSE. Apesar disso, já temos o primeiro pré-candidato, é o deputado estadual do PT, José Ricardo. Além dele, nomes como do advogado Marcelo Ramos, dos vereadores Marcelo Serafim e Wilker Barreto, e além do ex-governador Amazonino Mendes e do senador Eduardo Braga, são esperados para concorrer ao governo. Para este sociólogo, agora é hora de analisar o melhor governante para o futuro do Amazonas. Então agora o eleitor amazonense, diante da cassação, né, do governador, ele tem a possibilidade de fazer o exercício da análise dos projetos que vão surgir para essa próxima eleição e a partir daí conseguir votar, né, diferente em relação a essa questão histórica. A Prefeitura de Manaus denunciou à Polícia Federal um esquema de transporte ilegal de venezuelanos. A informação foi confirmada pelos próprios refugiados. Simplício confirma a suspeita. A dificuldade de passar na fronteira faz com que os imigrantes passem pelas montanhas durante a noite. Depois, eles afirmam que são obrigados a pagar R$150 por uma carona até Boa Vista. A polícia não queria que... Não permitia o guarau para passar para cá, para Manaus e para Boa Vista. Então, não permitia. Pues. Então, o guarau caminhava por el cerro, caminhando. La noche, venia la noche para poder chegar em Boa Vista. 150, como nós não tínhamos papel, 150 reais. A situação preocupa as autoridades. O prefeito de Manaus foi a Brasília para pedir apoio do governo federal em ações emergenciais. O município também solicitou à Polícia Federal para investigar a ação de coiotes, pessoas que cobram para atravessar os estrangeiros do país vizinho. O caso é muito grave. Tem indígenas, tem venezuelanos que pretendem ir e voltar, o que não é admissível, e tem seguramente
a grande possibilidade de coiotes estarem fazendo exploração de pessoas nesse trajeto Venezuela-Manaus. É um caso muito grave que merece a atenção do governo do estado, a prefeitura já está toda voltada para essa atenção e precisa de muita atenção do governo federal. Aqui em Manaus, o número de barracas na Avenida Djalma Batista, ao lado da rodoviária, aumentou nos últimos dias. É que toda semana chegam novos imigrantes à capital. Simplício e a família estão aqui há menos de uma semana e o motivo é o mesmo. Aí comida, aí roupa, aí tudo. Até o início da semana eram 355 refugiados em Manaus. Nesta semana, duas pessoas morreram com tuberculose e mais três crianças foram diagnosticadas com a doença. E ontem foram lançados aqui em Manaus os aparelhos Galaxy S8 e S8 Plus da Samsung. Estilo e tecnologia surpreenderam. Imagens impecáveis. O Samsung Galaxy 8 e o S8 Plus já são um sucesso de vendas. Nós, assim, estouramos a venda. Pra você ter uma ideia, nós vendemos três vezes na pré-venda a quantidade do último lançamento, que foi o S7. A principal diferença entre eles está no tamanho da tela. O Plus é maior, tem 6,2 polegadas e tem um visor infinito, assim, curvado nas pontas. Já o S8 tem 5,8 polegadas. Eles têm dois chips e 64 GB de memória. E tem mais coisa bacana. A principal diferença do S8 ou S8 Plus para o S7 é que agora é possível desbloquear o celular com a íris do olho. Olha só. Vou aproximar. Pronto, celular desbloqueado, pronto para mexer. Impressão digital, meu amigo, é coisa do passado. É um dos pontos de segurança que é muito importante hoje, né? Que nós somos usuários de smartphones, a gente valoriza bastante. Clientes e convidados participaram da festa de lançamento dos aparelhos. O Elizaldo esteve no evento. Ele já garantiu um modelo. É, realmente esse celular já vem com vários aplicativos e vai facilitar o dia a dia do executivo. Ficou interessado? O Samsung Galaxy S8 Plus custa R$ 4.399 e o S8 R$ 3.999. Muito legal, né? Agora são 10 horas e 10 minutos, o Boletim em Tempo termina aqui. Mas a gente volta a se encontrar às 10h50 da manhã, hoje em entrevista ao vivo com o governador Davi Almeida no programa Agora. Não perca!